Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Fala-me sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Ai, que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Que? É legal, mas eu... Acho que tá parado, não é? Que? Não, não, não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Oi? Sara, preciso que chame seu pai no telefone. Ah, tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora, tenho... Tio Tommy? Olá? O que foi isso? Droga, esqueci de dar isso a ele. Pai? Papai? Você tá aqui? Parece ser algo conectado à pandemia nacional. Onde é que você tá? Recebemos relatos de que as vítimas afligidas com a infecção mostram sinais de agressão e... Todo mundo tem que sair daqui agora, tem um vazamento de gás. Tem uma confusão acontecendo aqui. Nossa, sai daqui! Ah, o que foi isso? O que tá acontecendo? O telefone dele. Oi.
8 chamadas perdidas. Onde é que você tá? Me liga. Tô indo. Você. Sarah, você tá bem? Tá. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Fique longe das portas. Fique aí atrás. Pai, você tá me assustando. O que tá acontecendo? São os Cooper. Tem uma coisa errada com eles. Acho que estão doentes. Como assim doente? Mas... Jimmy! Pai! Vem cá, vem cá. Jimmy! Jimmy, fique aí! Jimmy, estou avisando! Meu Deus! Vamos! Vamos! Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tommy, vamos. Vamos. Tudo bem. Onde você estava? Tem ideia do que está acontecendo lá? Tenho uma ideia. Vamos, querida. Entra lá. Você está coberto de sangue. Não é meu. Vamos sair daqui. Dizem que a metade das pessoas na cidade enlouqueceu. Dá pra gente ir? É um parasito ou algo assim. Vai dizer o que houve? Agora não. Oi, Sarah. Como está, querida? Tô bem. Dá pra ouvir o rádio? É, claro. Obrigada. Sem celular, sem rádio. É, estamos indo bem. Há pouco o locutor não calava a boca. Disseram para onde ir? Ele disse... O exército está bloqueando as estradas. Não dá para chegar em Travis County. Então temos que sair daqui. Pega a 71. 71, é para lá que eu... Disseram quantos morreram? Acho que muitos. Encontrei uma família toda desfigurada em casa. Tá. Desculpa. Nossa, como aconteceu isso? Eles não têm pista. Mas não é só aqui. Antes disseram que era só no sul. Agora estão falando da costa leste, da costa oeste. Caramba. É a fazenda do Luiz. Tomara que ele tenha sobrevivido. Ah, com certeza. Estamos doentes? Não, claro que não. Como sabemos? Disseram que são só as pessoas da cidade. Estamos... Jimmy não trabalhou na cidade? É, ele trabalhou. Estamos bem, confia em mim. Certo. Vamos ver o que precisa. O que você está fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Joel. Nós também. Nós temos espaço. Bem... Dirige, Tommy! Pare! Você não viu o que eu vi. Vai aparecer mais alguém. Devíamos ter ajudado. Todo mundo e a mãe deles tiveram a mesma ideia. A gente pode voltar e... Ei, mas que merda, cara! Vamos! Não é mais. Faz a volta. Ai, meu Deus. Tommy! Tommy! Caramba! O que foi que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? É, eu vi. Que droga. Entra aqui, entra aqui. Não, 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 não. Vamos, gente, anda. De que eles estão correndo? Tira a gente daqui. Tô tentando. Ah, não. Não podemos parar aqui, não Tommy. Não posso dizer por cima deles, Joe. Então, pra trás. Também estão atrás de mim. Ali, ali, ali. Espera. Vai. Cuidado.
Se afaste, querida. Se afaste. Agora eu tô bem. Me dá a mão. Minha perna está doendo. Muito. Nós temos que correr. Deus. Proteja a gente. Vamos, querida. Segura firme. Tudo bem. Ai, estou com medo. Feche os olhos, meu amor. Joel, cuidado. Vamos sair dessa. Eu prometo. Estamos quase lá, querida. Estão passando pelo portal! Continua! Encontre uma saída! Vamos! Anda! Vai pra rodovia! Vai! Você tem a Sarah! Eu consigo fugir! Encontro você lá! Rápido! Ele vai ficar bem. Estamos quase lá. Eles estão chegando perto. Pai! Tudo bem, querida. Estamos seguros. Aí, precisamos de ajuda. Pare! Por favor. É a minha filha. Acho que quebrou Parado a perna. Aí! Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto para pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Olha, amigo, passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Por favor, não. Ah, não. Sarah? Ok. Mexe as mãos, querida. Eu sei, querida. Eu sei. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querida, eu sei que dói. Vamos, querida, por favor. Eu sei, querida, eu sei. Sarah. Querida. Não faz isso comigo, querida. Não faz isso comigo. Vamos. Não. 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 Por favor. Meu Deus.
Por favor, por favor. Não faça isso, meu Deus. Por favor. O número de mortes confirmadas passou de 200. O governador declarou o estado de emergência, restringindo as viagens. Havia centenas de corpos alinhados nas ruas. O pânico se espalhou após o vazamento de um relatório da Organização Mundial da Saúde, mostrando que os últimos testes com vacina tinham falhado. Sem os burocratas no poder, podemos finalmente adotar medidas necessárias Los para Angeles proteger nossos cidadãos. Los Angeles agora é a última cidade a entrar em lei marcial. Todos os residentes devem se apresentar à zona de quarentena designada. As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as rações de inverno atingiram o nível mais baixo. O chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Eclodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes.